Das seguintes autoridades: deputado estadual Lauro Davi, deputado estadual Cabo Almi, doutor Elton, representando o presidente da OAB, doutor Leonardo Averino Duarte, tenente coronel bombeiro militar Robson Aparecida Moreira, representando o comandante geral do Corpo de Bombeiros de Mato Grosso do Sul, coronel Ociel Ortiz Elias, e o nosso vereador Paulo Pedra, do qual a todos acolhemos com uma salva de palmas. E agora, com muita alegria, vamos ficar em pé e cantando, vamos receber também a procissão de entrada, presidida pelo padre Dirson Gonçalves, reitor deste santuário. Cantemos. Oh,
Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Boa noite. Acolho a todos aqui no santuário, acolho você que reza conosco pela Rede Vida, pela Rede Imaculada, também pela RBV News. E por todos os meios de comunicação que hoje estão aqui presentes, anunciando a todos essa celebração especial, festiva, alegre, quando nós comemoramos 71 anos de inauguração dessa igreja. E como é festa, nós queremos dar uma grande salva de palmas a todos os presentes e a todos aqueles que rezam conosco. Mais forte! E queremos continuar cantando agora, invocando a Santíssima Trindade. Em nome do Pai. E nós, às vezes, não somos fiéis a Ele sempre. Peçamos a Ele perdão das nossas infidelidades, das nossas fraquezas, cantando. Entre solista e assembleia. Eu canto alegria, Senhor, dizendo. Perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Hoje é um dia de festa, então com alegria vamos entoar o hino de louvor. Glória a Deus nos altos céus, mas na terra seus amados. A voz do mundo celeste, os que foram
vosso nome, vossos dons agradecemos. Glória a Deus lá nos céus e paz aos seus, amém. Glória a Deus lá nos céus e paz aos seus, amém. Senhor nosso Jesus Cristo, unigênito do todas as nossas intenções particulares para essa Santa Missa. Ó Deus, que na vossa admirável providência quisestes estender o reino do Cristo por toda a terra e levar a todos a redenção, fazei que vossa Igreja, dá a vossa Igreja o sacramento da salvação, manifestando e realizando no mundo o mistério do vosso amor. Nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. O povo dizendo: este homem tem que morrer, porque dizes em nome do Senhor a profecia: esta casa será como Silo. Esta cidade será devastada e vazia de habitantes? Todo o povo juntou-se contra Jeremias na casa do Senhor. Palavra do Senhor. Respondei-me, ó Senhor, pelo vosso imenso favor. Respondei-me, ó Senhor, pelo vosso imenso amor. Mas o melhor justamente da cabeça são aqueles que são mais fortes do que eu. Contra mim eles se voltam com mentiras. Por acaso poderei restituir alguma coisa que os outros não vão ver? Yeah.
derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que elas se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferta, ó Senhor. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e partiu, e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente, e o deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e da ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos ao Pai o pão da vida em cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Bento, nosso Bispo Dimas e todos os ministros do nosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos dos vossos filhos e filhas, em especial Alta Veiga Peixoto, da Capoeira, que chamaste deste mundo à vossa presença. Concedei-vos e a todos os fariseus que, tendo participado da morte de Cristo pelo batismo, participem igualmente da sua ressurreição. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs, que morreram na esperança da ressurreição, que de todos os que partiram desta vida, apoiemos junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós, e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe do Perpétuo Socorro, com os santos apóstolos e todos os que deste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Ah.
Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudai-nos pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vive a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz e vos dou a minha paz. Não deixe os nossos pecados, mas a fé que habita a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Filho de Deus, que tirais o pecado do mundo, eu vi.
especial amor ao vosso reino, a plenitude do mistério da salvação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Podem sentar um instante, por favor. Gostaria de, nesse momento, pedir que se apresentassem os padres e diáconos que estão aqui no presbitério, que vieram celebrar conosco. Seu nome, a paróquia que pertence. Sou o diácono José Carlos, pertenço à paróquia São Leopoldo Mandique. Eu sou Paulo Emanais, diácono, pertenço à paróquia Cristo Rei, Doutor Antunes. Eu sou padre José Carlos, cheguei aqui uma semana que eu cheguei aqui em Campo Grande para trabalhar como capelão aqui na nona região, no Exército Brasileiro. Eu sou o padre Reginaldo Pavilha, missionário redentorista, sou pároco da paróquia Nossa Senhora da Guia. Padre Roberto Claudiano, estou aqui no santuário. Diácono Centurião, aqui no santuário. A gente agradece, né, a presença de todos que vieram nos celebrar. Hoje também, daqui a pouco nós teremos as homenagens, mas hoje também nós estamos lançando oficialmente um projeto novo do santuário que mostra a responsabilidade social, né, do nosso santuário. Nós já atendemos 5 instituições de caridade com alimentos, todo alimento que os devotos trazem, nós distribuímos para essas 5 instituições. Alimentos, material de limpeza, a gente encaminha. E agora nós vamos começar com um projeto novo a partir de hoje, deixamos para lançar hoje, chamado Perpetório. Perpetório é a junção da palavra perpétuo com óleo. Eu pergunto para você, o que você faz aqui ao santuário através dos meios de comunicação? E agradeço a você que veio aqui, trazer seu apoio, sua amizade, sua presença, né? Sua fé, sua oração. E para formar esse corpo bonito chamado Igreja do Perpétuo Socorro. Convido agora os padres para virem aqui, os diáconos também, para fazermos a bênção final juntos. Convido todos a ficarem em pé. E depois da bênção, nosso amigo do canto vai nos ajudar. A gente vai cantando e saindo com calma para essa região aqui da igreja, fora. E ali está o bolo. E nós vamos cantar parabéns, acender as 71 velinhas que estão lá, cantar parabéns e depois saborear esse delicioso bolo. O seu namoro, acho que já foi lá, né? Ele vai ser o chefe. Ah, não, aqui, seu namoro, vem aqui de novo. Eu digo que a gente chegou depois, vou ver o senhor ainda. Esse homem é um artista. Lá da Fornello, da indicadora, ele que fez o bolo dos 70 anos e esse ano de novo o bolo dos 71. Uma salva de palmas para ele. O Senhor, antes de podemos sair, antes de fazer aquela coisa que a gente faz em casa, né? Quando a gente vai sair, a gente fala, bênção, mãe, fala. Fala ou fala? Fala. E ela fala o quê? Deus te abençoe. Podemos sair de casa e falar, bênção, mãe. Então fala. Ave Maria. Oh.
Espírito Santo. Amém. Vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe. Acabou? Quem tá aí na porta? Tem gente lá dentro ainda? Bastante? Ah, então tá. E lá na outra porta, já acabou? Quem vai lá dentro ver pra mim? Vocês que estão aí na porta. Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, rogai por nós, Santa Mãe de Deus. Amém. Acabou? Acabou lá de dentro? Meu Deus. Vamos sair com ele. Vamos resolver, senhor. Que Deus Todo-Poderoso, Criador de todas as coisas, abençoe esse bolo que será partilhado. Abençoe cada pessoa, cada empresa que colaborou para que esse bolo foi feito e tenha ali o nome de todas as pessoas que colaboraram. Abençoe o seu labor e sua equipe que confeccionaram esse saboroso bolo. E abençoe a cada um de nós em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Com alegria vamos cantar parabéns para a nossa igreja santuário. Parabéns para...
Uma salva de palmas. Amém. Até mais, né? Vamos comer o bolo saboroso. Boa sorte, Deus abençoe. Dá mais aí. Dá mais aqui. Tá bom, papel.